No coração da cidade velha, em meio à agitação do mercado árabe, milhares de peregrinos convergem a uma das mais antigas e belas basílicas da Terra Santa, a Basílica do Santo Sepulcro, local onde se dirigiu também Jesus, o Messias, vindo pela Via Dolorosa para enfrentar seu último desafio, a morte de cruz. Al tempo di Gesù il luogo della crocifissione era fuori dalla città, e anzi vicino alle porte della città, in maniera che la sua morte fosse visibile dalla maggior parte delle persone. No tempo de Jesus, o lugar da crucifixão era fora da cidade e, ao mesmo tempo, vizinho à porta da cidade, de maneira que sua morte fosse visível pela maior parte das pessoas. Isto é importante, inclusive, para nós, porque significa que muitos foram testemunhas da verdade deste evento. Na reconstrução de Jerusalém, realizada pelos romanos depois da destruição ocorrida no ano 70, que foi causada pela revolta dos judeus contra os romanos, Jerusalém foi reconstruída como uma cidade romana e assim recebeu inclusive uma nova área. Como a área onde se encontra o Gólgota é bem aplanada e bem adaptada para o desenvolvimento de uma cidade, com largas estradas, um grande fórum, como se encontravam normalmente nas cidades romanas, o lugar do Gólgota foi escolhido como o lugar do centro da cidade. E hoje, a cidade de Jerusalém conserva ainda a forma, a extensão e as características das ruas da cidade romana. A cidade de Jerusalém conserva ainda a forma, a extensão e as características stradali da cidade romana. Nesta basílica está a Rocha do Calvário, onde Cristo foi executado. O sepulcro, local onde fora depositado seu corpo envolto em linho branco, e que fora também testemunha de sua ressurreição ao terceiro dia. L'edicola del Santo Sepolcro è come una piccola cappella, una costruzione che protegge i resti della tomba del Signore. A edicola do Santo Sepulcro é como uma capela, uma pequena construção que protege a tumba do Senhor. Antigamente, se conservava toda a gruta, se podia ver o seu interior rochoso. Mas hoje, a gruta não existe mais. Somente uma parte da rocha permanece em alguns locais. A rocha é, de qualquer forma, considerada como uma relíquia extremamente preciosa no interior da edícula. Mesmo se nenhuma pode ver, todos sabem que embaixo do piso está exatamente a mesma rocha sobre a qual foi colocada o corpo de Cristo. Atualmente, de fato, existem duas salas no interior da edícula. A primeira é a Capela do Anjo e a segunda, a Sepultura de Jesus, propriamente dito. De uma a outra se passa através de uma pequena porta que, para passar, se deve abaixar até quase o chão, porque é muito pequena, mas assim também devia ser na antiguidade, ou talvez ainda menor daquilo que é hoje. A primeira sala cabe umas 10 pessoas, na segunda, ao máximo 3 ou 4, talvez 5, se for bem apertado. Todos os dias, uma quantidade muito grande de gente deseja rezar neste lugar. Por isso, tem sempre uma grande fila com as pessoas que esperam para entrar. Os guardiões da basílica durante o dia são os monges ortodoxos. Eles são encarregados de fazer entrar os grupos de 3 ou 4 pessoas para rezarem rapidamente. E logo depois, eles devem sair, porque existem outros que aguardam para entrar e terem também eles este momento de experiência intensa religiosa no lugar de experiência mais intenso de todo o cristianismo. Graças à contribuição cruzada, temos esta estrutura da basílica que vemos hoje, uma grande igreja que congrega em seu interior o local da crucifixão e o túmulo de Cristo. Erguida primeiramente por Constantino no ano de 325, que durante escavações em loco, retirando um templo pagão, encontrando o Santo Sepulcro de Jesus e as relíquias de sua paixão. O fato mais extraordinário, referido das fontes históricas antigas, que regardam
la costruzione della Basilica Costantiniana. O fato mais importante que vem das fontes históricas antigas, que diz respeito à construção da Basílica Constantiniana, é que tomou parte neste trabalho a própria mãe do imperador, Helena. Ela veio de propósito a Jerusalém em peregrinação e, durante sua permanência, tomou a iniciativa de buscar, debaixo do solo, o lenho da cruz de Jesus. Diversas fontes históricas falam deste fato, o primeiro de todos, o bispo Santo Ambrósio de Milão, e dizem que a imperatriz, mandando cavar em profundidade no lugar onde se construía a Basílica de Constantino, reencontrou não só o lenho, como também os cravos e o título da condenação. O reencontro com o título Jesus Nazareno, Rei dos Judeus, que Pilatos mandou escrever, foi a prova que a cruz de Jesus tinha sido encontrada. Dal governatore Pilato fu la prova che la croce di Cristo era stata ritrovata. A Gerusalemme si conservava un grosso pezzo di questa relíquia della croce. Em Jerusalém se conservava uma grande parte desta relíquia e era colocada numa capela especial sobre a guarda de um padre que tinha um título especial, Stauro Filáquio, o guarda da cruz em grego. E somente num dia do ano, na Sexta-feira Santa, esta relíquia era exposta com muita cautela e veneração dos fiéis que passavam, como nos diz a peregrina Egéria, um a um diante da cruz, beijando-a para venerar a relíquia e recordar a graça que veio através da morte do Senhor. Recordar a graça que era venuta dalla morte del Signore. Destruída pelo sultão Al-Karim, em 1009, a Basílica foi reconstruída no ano de 1042 pelo imperador Constantino Mônaco. Logo na entrada da Basílica se encontra a Pedra da Unção, em memória do gesto piedoso de Nicodemos e José de Arimateia, que prepararam o corpo de Jesus para o sepultamento. Hoje, venerado por muitos peregrinos, sobretudo os de fé ortodoxa, que antes de subirem ao Calvário para suas preces, depositam ali suas intenções. Logo atrás, se vê um belíssimo mosaico que narra todo esse momento. Depois disso, José de Arimateia pediu a Pilatos para retirar o corpo de Jesus. Ele era discípulo de Jesus às escondidas, por medo dos judeus. Pilatos o permitiu. José veio e retirou o corpo. Veio também Nicodemos, aquele que anteriormente tinha ido a Jesus de noite. Ele trouxe uns 30 quilos de perfume feito de mirra e de aloés. Eles pegaram o corpo de Jesus e envolveram com os perfumes, em faixas de linho, de modo como os judeus costumam sepultar. No lugar onde Jesus foi crucificado, havia um jardim, e no jardim um túmulo novo, onde ninguém tinha sido ainda sepultado. Por ser dia da preparação para os judeus, e como o túmulo estava perto, foi lá que eles colocaram Jesus. La cappella del Calvario è decorata di mosaici antichi e moderni. A capela do Calvário é decorada com mosaicos antigos e modernos. Dos mosaicos da época dos cruzados, temos sobre o arco uma cena que representa a ascensão de Jesus. Os mosaicos das paredes, ao contrário, são mais modernos. Foram feitos em 1930 por artistas italianos e representam as cenas bíblicas escolhidas do Novo e Antigo Testamento. Tratte dal Nuovo e dall'Antico Testamento. La scena tratta del Nuovo Testamento è Gesù che viene confitto sulla croce. Do Novo Testamento, temos Jesus, que é pregado na cruz, na presença de sua mãe, Maria, que está em pé ao lado da cruz de Jesus. Na outra parede, tem uma cena do Antigo Testamento que representa o sacrifício de Isaac pelo seu pai, Abraão.
Abraão, de fato, queria sacrificar o seu filho Isaac, estava disposto a fazer. Mas Deus, ao contrário, segurou sua mão e disse, não faça nada de mal contra seu filho. E o Senhor indicou um cordeiro para o sacrifício. Então, toda esta cena é considerada como um protótipo da morte de Cristo. Ora, toda esta cena viene considerata un tipo della morte di Cristo, il quale realmente era figlio di Dio e ha sacrificato la sua vita per noi. Uma vez que o Filho de Deus sacrificou sua vida por nós e estava disposto voluntariamente a sacrificar-se como Isaac. Mas, de fato, Jesus foi sacrificado como o cordeiro no sacrifício feito por Abraão. O cordeiro nos lembra, inclusive, o cordeiro místico da Páscoa, que era imolado e comido pelos israelitas em memória da libertação do Egito. Assim, os mosaicos que estão representados nas paredes são característicos pelo seu valor de teologia e expressão profunda da fé cristã, do valor salvífico da morte de Jesus. Os mosaicos que são raffigurati sulla parete são característicos pela loro ricchezza di teologia, l'espressione profonda della fede del cristiano, del valore salvifico della morte di Gesù. Depois do sábado, ao raiar o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. De repente, houve um grande terremoto. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, removeu a pedra e sentou-se nela. Sua aparência era como um relâmpago e suas vestes brancas como a neve. Os guardas ficaram com tanto medo do anjo que tremeram e ficaram como mortos. Então, o anjo falou às mulheres, "Vós não precisais ter medo. Sei que procurais Jesus que foi crucificado. Ele não está aqui, ressuscitou, como havia dito. Vinde ver o lugar em que ele estava." E sobre essas pedras, como incenso dia a dia, sobem aos céus as orações de gratidão de milhares de peregrinos que vêm para ter uma experiência com o ressuscitado. Eles aceitam as palavras do anjo e vêm em procissão ver o local onde ele estava. Daqui se levanta o Senhor que dá a vida, o vencedor da morte, o vitorioso sobre o lenho da cruz. A morte não podia contê-lo. Sua obediência nos garantia um local na casa do Pai. Mais que um local, uma filiação. Graças ao seu sangue redentor, fomos sarados, curados da nossa chaga. Ao poder de seu nome, todo joelho se dobra no céu, na terra e nos infernos.